Nascido no Rio de Janeiro em 1930, Senor Abravanel, mais conhecido como Silvio Santos, é o filho mais velho de 6 filhos dos imigrantes gregos Alberto Abravanel e Rebeca Abravanel. Senor começou a trabalhar muito cedo em sua vida. Com 14 anos já era camelô e ganhava dinheiro mais que suficiente para ajudar a família dentro de casa. Com 5 irmãos, Silvio sempre foi mais apegado ao irmão Leon, mais conhecido como Léo. Léo por muitos anos foi o segurança de Silvio, quando ele vendia canetas nas ruas do Rio de Janeiro. Era de responsabilidade do menino avisar quando o rapa fiscal da prefeitura estava chegando, para que Silvio pudesse correr. Na década de 1962, Silvio Santos estreou na TV seu primeiro programa, Vamos Brincar de Forca, que mais tarde se tornaria o programa Silvio Santos. Com tanto sucesso na TV, na década de 70, Silvio não conseguia tirar férias, por conta do alto custo de gravar um programa na época. Então o apresentador teve uma ideia, a ideia de colocar seu irmão Leon para apresentar o programa em seu lugar, e assim foi feito. Ali nasceu Léo Santos, o irmão de Silvio Santos. Com tanto sucesso substituindo Silvio, logo Léo ganhou seu próprio programa, Programa Léo Santos, que foi um grande sucesso na época. Porém, alguns anos depois, o programa de Léo foi tirado do ar pelo irmão, sem nenhuma explicação na época, e ele desapareceu da TV, não aparecendo mais nem para substituir Silvio. Porém, isso tem uma explicação. Na época, Léo foi diagnosticado com um câncer. Então Silvio resolveu colocar o irmão para trabalhar atrás das câmeras, nos bastidores da emissora. Alguns meses depois, em fevereiro de 1981, já debilitado pela doença, Léo acabou falecendo.